agora não, né? Pô, peraí. O nível que esse cara tá jogando há bom tempo, tá? Eu falei lá na zona mista ali. Eu não tô dizendo que ele tem que estar, eu tô falando que o nível que ele tá jogando há anos é de seleção. Indiscutível, e não é opinião só minha como companheiro. Eu acredito que muitos de vocês, jornalistas, compartilham do mesmo pensamento que eu. O cara tá jogando alto nível há muito tempo. A gente fica feliz de tê-lo do nosso lado. Mas é coração, né? É difícil. Meu complicadíssimo, né? O Curitiba fez um grande trabalho, né? Teve até uma semana inteira para descansar. Mas com várias viagens, né? Belém, Rio de Janeiro e a Bolívia na sequência. Alguns jogadores preocupados, você teve dificuldade de mas felizmente é tudo certo, né? Esse time fez uma boa partida, conseguiu neutralizar o Curitiba e saiu com a vitória, que é o mais importante. A gente precisava dessa vitória para nos dar uma tranquilidade maior para terça-feira. E na hora do pênalti, o que você falou para o Alexandre aí? É catimba de sempre, né? Falando pra ele que ia bater no meio, né? Pra ver se tentar estabilizar ele um pouquinho ali, mas graças a Deus deu tudo certo. A gente conseguiu fazer a defesa e ajudar a equipe a conquistar a vitória.